caso, no castigo. Porque o que faz mal é o papelzinho. Então tapa na bandeira. Então tapa na bandeira. Quieto assim a bandeira. Tá quieto, de repente não tapa. Pá! A bandeira começa finalmente a perceber coisas. Aqui o chamado de um degrau no degrau. Ai, meu Deus do céu. Você começa a morrer. Você começa no assunto e acaba com o Helena, aí eu peguei e tirei a carteira de identidade.